Podcast Brasil UFO. Fala aí, pessoal do Brasil UFO, sejam muito bem-vindos a mais um episódio aqui do canal. Para quem está acompanhando a gente nesse episódio, a você que acostumado nos ouvir apenas nas plataformas de áudio, já convido você a participar lá, ouvir a gente e assistir lá no YouTube, para você poder ver esse visual aqui da Serra da Beleza, né? Hoje, nesse dia, gostaria de mandar um forte abraço a todos os ouvintes e as pessoas que, de certa forma, puderam contribuir com o canal, né? De uma maneira ou de outra, com pouco, com valor até bem aceito, né? Mas gostaria de agradecer de coração a todos vocês para que as produções, né? Não só esse episódio de hoje, mas hoje é sexta-feira, o episódio que a gente vai gravar no sábado também, né? Também lembrando que a gente vai trazer as vigílias durante a noite com um outro tipo de filmagem e também as palestras que acontecerão aqui no restaurante Beleza da Serra. Só que é o seguinte, antes da gente começar esse episódio, eu normalmente, né, quando a gente tá no estúdio, eu apresento, né, o Riba Menezes lá do Rio de Janeiro. Porém, hoje ele está aqui do meu lado, meu grande amigo Riba Menezes. Fala aí, Riba! Fala, Cleiton. Grande honra estar aqui mais uma vez no Brasil UFO. E hoje é especial. Hoje nós estamos aqui na Serra da Beleza, considerado aqui no Brasil um dos lugares com maior índice de avistamento, um local que tem história na ufologia. E ao nosso lado aqui, a gente está trazendo três grandes ufólogos, considero pessoas assim do mais alto nível, até porque eu conheço eles pessoalmente, já tive a oportunidade de conversar com eles, eu sei da seriedade dessas pessoas, então eu tenho uma honra muito grande de estar com essas pessoas aqui. São pessoas que não brincam, são pessoas que falam coisas reais, coisas verdadeiras, até porque se fosse o contrário, eles não estariam sentados aqui do nosso lado. Então eu trago para vocês hoje, eu e o Cleito, trazemos aqui o nosso querido amigo Júlio Ferreira. Obrigado, Cleito, obrigado. Arthur Sérgio Neto. Obrigado, Brasil UFO. Estamos aqui. E o meu querido amigo Marcão. Obrigado, diretamente de São Paulo. De São Paulo. E dos Estados Unidos, né? Chegou diretamente dos Estados Unidos aqui. Tem muita coisa pra contar aqui do fenômeno. Com um grande... Cara, é 51. Fala aí, fala no microfone. Apresentadores lá, que fala da ufologia. Qual é o nome dele? James Fox? Isso, James Fox, é. Ele vai contar muita coisa pra gente, Cleiton. Então... Bom, antes da gente começar o episódio aqui, agora já com as apresentações, né? Só gente de peso, viu? Com todo respeito aí. Mas assim, eu gostaria de oferecer também esse episódio, né, ao Arthur, que hoje é aniversário. Isso, né? É 50 e quanto? 50 e poucos. Interessante que é no dia da ufologia, né, Arthur? Fala aí. Dia mundial da ufologia. Eu tive a sorte de nascer. Que coisa, hein? Já nasci um ufólogo. Já então, nasceu ufólogo. Pra mim tá ótimo. Hoje é dia só de comemoração. Além de ter o maior presente que eu ganhei, foi ter toda essa galera aqui reunida. E fora o pessoal que ainda vai chegar. O evento hoje e amanhã vai transcorrer. Com certeza... da melhor qualidade, a gente tá com o tempo seco, céu estrelado, esse sol maravilhoso, e vamos ter um pôr do sol daqui a alguns minutos maravilhoso. Então, quer dizer, tudo tá transcorrendo da melhor maneira possível. Então, só tenho a agradecer a presença de todos aqui. E hoje também tem que lembrar que tem o alinhamento dos planetas, né?
tem um alinhamento. Então quer dizer, aniversário do Arthur, o alinhamento dos planetas, o Dia Mundial da Ufologia. Tem que lembrar também que hoje o nosso amigo Rony Vernet, o Arnaldo e... O Arnaldo é o proprietário aqui da pousada, que é testemunha direto dos avistamentos, das coisas que acontecem aqui. Então hoje ele tá lá em... Onde? Mas amanhã ele vai gravar com a gente. Vai gravar com a gente aqui. Estão aqui. Né? E tem mais uma pessoa com eles lá. Tem o Gervaé. Não, tem o que acompanhava o Chico Xavier, é o Geraldinho. Geraldinho, né? Então, Senado, não é isso? Isso. Então, quer dizer, nesse dia tão especial, né, pra ufologia, uma coisa acontecendo com pessoas legais, num lugar legal como esse, que eu já convido desde já a você que quer conhecer a Serra da Beleza, o lugar para você conhecer aqui na pousada do Arnaldo, que é um lugar fantástico e só quem tá aqui para saber o que a gente... Aqui você pode largar celular e fica olhando essa paisagem aqui, que é o que há. Bom, pra gente começar o programa, eu gostaria de falar com o aniversariante. Quando você decidiu fazer esse evento aqui, você que é um dos pesquisadores aqui da região, né? Nós sabemos que tem muitos outros pesquisadores aqui, porém você é um dos que iniciaram também aqui, né? Está há muito tempo, assim a gente acompanha suas fotos, né? As fotos bem antigas, né? O cabelo era um pouco mais moreno, né? Cabelo preto. Então assim, eu gostaria de saber... Todo esse tempo, Arthur, que você está aqui na Serra da Beleza investigando, tomando chuva, tomando sol, o que foi o evento assim, que mais te impactou em todo esse tempo? Assim, eu sei que você viu muitas coisas, mas com certeza teve um evento que foi assim, um evento que te marcou, que você falou, não, esse lugar é mágico e aqui eu quero ficar. Bom, essa pergunta é muito difícil de responder, porque a gente já está há muitos anos aqui. Já participamos de vários grupos de pesquisa, desde o primeiro grupo até os grupos que vêm se sucedendo até hoje. E a gente já passou por experiências incríveis. A que ficou mais conhecida foi a que eu e o Júlio protagonizamos, que ganhou a mídia, foi parar no De Carona com OVNI, foi parar no Contatos Extraterrestres, várias mídias documentaram esse fato que aconteceu conosco, que foi emblemático, né? Foi muito contundente. Eu poderia dizer que esse seria o meu preferido. Só que são tantos outros, às vezes até menores do que o que a gente viu naquele dia, mas muito impactantes em termos de você ver um objeto, já vi um objeto cilíndrico, na vertical, ó, nesse horário, ó, à tarde, passando, a gente já viu bolinhas que o pessoal chama de sondas, pequenas, assim, a 10 metros de distância, aquilo disparou, parecia aquele busca-pé de São João, que, por falar nisso, hoje também é dia de São João. É dia de São João, exatamente. Então, é quer isso dizer, aí. São muitas referências de coisas que a gente já viu aqui na Serra, e eu te confesso, para mim é muito difícil escolher uma só. Mas já que todo mundo conhece o episódio que aconteceu comigo com o Júlio, eu diria que esse foi o mais, vamos dizer assim, o mais relevante, porque ganhou a mídia, porque... demonstrou que a Serra é realmente um dos maiores sítios ufológicos do Brasil e talvez do mundo, né? Até porque o Arthur citou, Júlio, eu queria saber de você, se você puder também contar um trechinho dessa coisa que marcou, que foi para os programas do History, né? Falar um pouquinho. E também lembrando que você que está assistindo a gente aqui, fizemos questão de gravar aqui, porque a qualquer momento a gente pode ter alguma coisa, se a gente der sorte aqui, né? Nessa vista que a gente vê aqui da Serra da Beleza, onde normalmente tem os avistamentos, né? Lembrando que o platô fica à minha esquerda aqui, que à noite a gente vai se encaminhando para lá. E mais para prosseguir, já que o Arthur te citou aí, ô Júlio, eu gostaria que você falasse um pouco também dessa tua experiência na Serra da Beleza e se puder falar esse evento aí que o Arthur mencionou aí. Olha, cara, para mim, eu também já tive outros avistamentos aqui, mas para mim isso que aconteceu comigo com o Arthur foi a coisa mais impactante que aconteceu
Eu te digo assim, na minha vida de pesquisador foi assim inigualável, né? Porque houve uma interação, né? Eu perdi minha câmera, a gente chegou aqui por volta de 5 horas da tarde para verificar como é que estava a estrada lá até o platô, e aí a gente resolveu ficamos para o pôr do sol e acabamos ficando para a vigília, né, cara? Então, naquele dia, foi um sábado, né? Foi dia 13 de maio, né? Ou de agosto. 13 de agosto de 2013. E aí, cara, naquele dia a gente resolveu ficar para a vigília e ficamos lá no platô. E aí foi um dia de uma incidência muito grande de luzes aqui na Serra. Mas o Arthur, como aquela fama dele, de estrada, prazer, né, cara? Ele pegava o binóculo. Não, isso é carro. É falso positivo. Aí, cara, eu tava olhando uma luz ali do lado esquerdo, né? A gente tava lá no platô do lado esquerdo. Eu tava olhando aquela luz e falei, pô, que coisa, aquela luz ali. Mas aí eu não me toquei que ali não poderia ter uma estrada, né? Aí quando eu olhei, eu vi um carro subindo, que o carro foi chegando na serra, que ele parou, ele diminuiu a velocidade, que ele parou debaixo da luz. Eu olhei aquilo, eu falei, olha aquilo lá, vê se aquilo lá é carro. Aí ele pegou o binóculo, caramba, que isso? Aí ele se espantou, né, cara? Aí foi uma experiência incrível, né? E aí, antes ele tinha falado que a gente combinou de não filmar, de não fotografar. Eu recolhi o material, eu recolhi o tripé, mas deixei uma câmera digital no meu bolso, no bolso do casaco, que estava muito frio aquela noite. E aí, como o fenômeno começou a demorar muito, aquilo estava... É um misto de sensações, sabe? Você fica emocionado, você fica ansioso, você fica com medo. E aí, chegou um determinado momento, eu falei assim, não, eu vou filmar, eu vou fotografar. E peguei a câmera. Quando eu peguei a câmera, a luz retraiu. Fechou. Mas o Arthur, como ele estava observando de binóculo, falou, não, mas ela ainda está lá, tem alguma coisa lá. Aí ficou um pontinho vermelho lá. E aí ele, porra, guarda esse binóculo, guarda essa câmera. Nós combinamos que não ia fotografar nem filmar. Eu peguei e joguei a câmera ligada no bolso do casaco, cara. Aí a luz voltou com uma intensidade, só que ela, a princípio, ela estava na direção iluminando todo o mirante. Só que ela voltou na nossa direção, cara. E nós nos sentimos assim, todos nós dois iluminados, né? Numa distância tão grande, uma luz era tão resplandecente. E aí, cara, quando eu senti essa interação, eu tava tão extasiado com aquilo que estava acontecendo, que eu tava vendo a câmera ligada aqui no bolso do meu casaco. Foi quando eu peguei a câmera para desligar, para que aquele momento durasse mais, que eu tava percebendo que tava vendo alguma interação, né? E aí, quando eu peguei a câmera, a luz retraiu de vez e foi embora. Ô, Cleiton, eu queria aproveitar isso aqui. Antes de eu completar, eu queria falar um negócio da sua vista, Júlio, que você comentou. Cara. Você afetou a tua vista, você procurou o oftalmologista. Afetou minha vista. Conta isso aí. Então, o que, que aconteceu? Queimou, além de afetar a minha vista, a minha câmera, eu perdi a câmera. Ela queimou minha câmera. Você guardou, né? Guardei, eu tenho ela até hoje, eu ia até trazer, mas acabei esquecendo de trazer. E o que, que aconteceu, cara? No dia seguinte, eu amanheci com a vista com uma secreção muito grande. Aí o Arthur ainda falou assim, pô, tu não lavou o rosto não? Eu falei, pô, lavei, mas tô com uma secreção muito grande na vista. E conforme o dia foi passando, a minha vista foi inchando e a secreção foi aumentando. Isso já era domingo e a gente ia retornar. Uma ardência muito forte. Tipo uma conjuntivite assim, braba, né? Aí, cara, quando foi no dia seguinte, eu amanheci na segunda-feira, eu amanheci com o rosto bem inchado, com a vista bem inchada, eu não estava conseguindo enxergar, e eu fui, procurei um oftalmologista. Ele perguntou se eu tinha ficado exposto muito tempo ao sol, se eu tinha ficado exposto a algum tipo de solda elétrica, sem proteção. Eu falei que não. E não consegui associar uma coisa à outra naquele momento. Eu estava preocupado. Eu não achava que o meu problema na vista tinha sido devido ao fato que aconteceu na noite anterior com a gente. E aí ele me passou um colírio, eu comecei a usar. Aí no dia seguinte eu liguei pro Arthur, falei, pô, Arthur, tô com uma conjuntivite e tal. Aí o Arthur, pô, eu também tô, cara, tô com minha vista tá ardendo, minha vista tá toda vermelha e tal. Aí que a gente foi
começamos a fazer uma conexão com aquele problema que a gente estava na vista, com um avistamento que a gente tinha tido no dia anterior. Sim, Cleiton, sim. Júlio, como a gente faz parte aqui da organização Tabajara, eu dei de presente para o Arthur um óculos. Ah, eu me lembro. Que você abaixa... De solda, de solda. Hoje eu estava mexendo bem hoje. Você olha... Eu me lembro. Você pode colocar aquele óculos e olhar para o sol, que você consegue ver o sol o sem contorno, essa luminosidade. Né? Sim. Eu tenho um no meu carro, eu dei um de presente para o Arthur, então, eu vou te dar um de presente mas então, também. Riba, a gente não estava preparado com esse aparato aí. Que agora você vai andar com ele, toda vez que a sua luminosidade aparecer, você coloca, você, porque é o que eu sempre falo, eu já tive experiência de um objeto me cercou no meio da pista lá, eu já coloquei no meu canal lá. É, quando você coloca aquele óculos, você consegue olhar para o sol, atrás daquela luz tem um objeto. É como um farol de um carro. O carro acende e você não vê, mas se, você, se o carro apagar o farol, você vê o objeto. Com esse óculos, você consegue apagar o farol. Eu vou te dar esse presente. Ah, mas eu queria aproveitar aqui e dizer o seguinte, o Arthur sempre comenta, e você também, que quando você estava ali... observando essa luz, passou um carro embaixo dessa luz. Sim. Vocês comentam que o susto que esse cara levou deve ser muito grande, que o cara, ele passou ali, né? Sei lá, 50 metros embaixo daquela luz. Então eu vou aproveitar aqui agora. Se você conhece alguém que... Que ano foi, Arthur? 2013. Em 2013, se você conhece alguém... Dia 3 de agosto de 2013. Por volta de 9h30 da noite. Então, se você conhece... Era um sábado. Um sábado. Se você conhece alguém que nesse horário à noite passou embaixo dessa luz, ou se foi você mesmo que está assistindo isso aqui, entre em contato conosco. A gente tem muita vontade de poder conversar com você e descobrir quem é essa pessoa que teve esse contato direto. Então, você pode procurar pelo Brasil UFO, você pode procurar pelo canal do Arthur. Qual o nome do canal, Arthur? Aquele foi o verdadeiro protagonista. Na realidade, nós estávamos de camarote assistindo o que aconteceu com ele. Realmente... O cara passou o quê? 50 metros abaixo da luz, Arthur? Chuta não, aí. Ele passou embaixo. Devia ter uns 20 metros. Uns 20 metros no máximo. Então, tem o meu canal lá também, que tem na Trilha dos Ovos. Tem o meu telefone lá. Você pode entrar em contato comigo. Você pode entrar em contato pelo Brasil UFO no canal do Arthur. Entre em contato conosco, que a gente tem muita vontade de encontrar essa pessoa que teve direto com essa luz aí. Correto, Arthur? Sim, sim. Uma testemunha que até... A gente procura ele há 8 anos, nunca conseguimos... Falando português, claro, nós também falhamos, como pesquisadores, a gente deveria ter ido descido lá em Santa Isabel atrás dele, porque a impressão que a gente teve é que ele voltou com alguém, mas aí já o fenômeno já não tinha mais, e ele pegou, voltou, mas é engraçado, falando português, claro, quando ele estava passando por debaixo da luz, eu não consigo esquecer o Arthur. O Arthur de Brasil, porra, esse cara deve estar todo cagado. Então, porque a violência que ele acelerou, depois que ele passou do perímetro da luz, a violência que ele acelerou para descer o ladeirão lá, que vai para a cidade de Santa Isabel, foi estúpida. Eu pensei que ele ia capotar o carro, que ele ia sofrer um acidente. Não, agora você imagina... O cara acelerou com uma estupidez, ou seja... Passou pra mim que ele estava em pânico. Aquele cara estava em pânico, entendeu? Ele acelerou, percebeu ele isso. Acelerou tudo, saiu igual um louco. Não, eu cheguei... Você viu o carro? Eu cheguei a um ponto que eu também fiquei com medo, eu sou sincero. Vamos completar aqui, que às vezes a memória falha, mulher. Quando vocês estavam descendo, foi aqui nessa mediação aqui, quando vocês estavam descendo do carro... Quando você desceu para abrir a porteira, houve um fato, conta aí. Não, então, quando a gente estava... Aqui em frente. Quando o objeto desapareceu, o Arthur falou assim, poxa, vamos fazer contato, nós estamos aqui. O Arthur fez tipo assim... Não, eu comecei a chamar, venham para cá, venham para cá. Nós estamos aqui, aí esse cara não chama não. E eu já estava com medo, porque eu falei assim, pô, os caras estão lá na porta da fazenda, a gente para ir embora vai ter que passar por lá. Isso, que então ele começou a falar isso, venham até aqui, nós queremos fazer contato. Eu falei, cara, pelo amor de Deus, não fala isso não, que eu não tô preparado para isso não, cara. Aí, eu falei, eu também não tô não, mas eu quero ver. Mas é aquela história, né? Todo mundo quer ir pro céu, mas ninguém quer morrer, né? Ninguém quer morrer. Mas quanto caso aí que balançou aí, o carro? Aí, cara, a gente falou assim, pô, vambora, estamos satisfeitos. Eu falei, Arthur, vambora daqui. Foi um erro também. Eu comecei a falar pra ele, pô, vambora, cara, vambora daqui. Os caras estão lá na porta da fazenda, a gente vai ter que passar lá. E foi, eles estavam bem lá mesmo. Eu me confesso que fiquei assustado. Eu nunca tinha tido uma experiência daquela. E aí, quando a gente chegou ali na porta da fazenda do Arnaldo, eu saí do carro para abrir a porteira. Pô, quando o Arthur ligou o carro, que ele foi ultrapassar a porteira,
teve um estrondo, cara. O carro fez assim. Sabe quando você passa com um carro num quebra-mola em alta lombada, velocidade, que ele faz assim? O carro fez isso, fez um barulho estranho. O Arthur se assustou. Mas não tinha quebra-mola. É, não tinha quebra-mola. As duas rodas da tinha frente saíram do chão. Tinha umas vacas deitadas do lado direito. O Arthur, pô, atropelando algum animal. Passou algum bicho aí. Eu falei, não. Aí eu falei assim, pô, larguei a porta do carona aberta e fui lá ver. Não tinha, a porta tava fechada. Então foi uma situação assim inexplicável, cara. Aí eu fiquei apavorado, aí eu fiquei muito assustado. A gente pegou, olhou debaixo do carro, ele falou assim, pô, passamos por cima de algum bicho. Não, olhamos o carro todo. Coisa. E o barulho da pancada, cara, uma coisa assim inexplicável. Não, o mais impressionante foi o barulho associado ao solavanco, como se alguma coisa tivesse abalroado a gente. Ou se a gente tivesse passado por cima de alguma coisa. Por cima de alguma coisa. Foi. As duas rodas da frente saíram do chão, fez assim, ó. Bum! O Cleiton, e um fato interessante que você comentou aí é que você está gravando aqui e de repente pode passar alguma coisa ali atrás. Isso é comum. Já aconteceu aqui uma equipe de televisão, acho que foi da Rio Sul. Do Rio Sul, não é isso, Arthur? Eles foram gravar aqui no Alto do Mirante aqui e os repórteres filmamos dois filmaram objetos. Então isso já aconteceu, é um fato que pode acontecer e o Arthur é testemunha disso. E pode estar acontecendo, né? Sim, normalmente eu sempre falo que onde tá os objetos, né? Até vocês podem me ajudar. A gente percebe alguns objetos, por exemplo, a gente tá vendo um objeto de luz. Sei lá, né? Ele vem como uma luz. Perto desse objeto de luz, você pode ficar esperto que vai passar objetos velozes numa velocidade que ele vai aparecer ali numa... Se a câmera estiver filmando 30 frames por segundo, ela vai aparecer em 2. Ela nunca aparece com uma câmera lenta. Aparece, como se fosse um pássaro. Um pássaro, ele passa, você vai ver ele em todos os frames. Esses objetos, não. E outra, numa velocidade dessa... O objeto, ele se borraria. Ele sairia o risco, um borrado. E não, ele sai perfeito. Eu tenho várias filmagens dessas daí. E algumas, inclusive, eu já vi aqui, já falei pro Riba que eu acho que é, né? Agora, cabe a nós sabermos se esse fenômeno está acontecendo, se esse fenômeno é alguém ali monitorando o fenômeno que está acontecendo. Mas só pra gente colocar o Marcão, né? Na conversa aqui. Nada especial. Que até agora ele só foi café com leite. Imagina. Marcão, seja bem-vindo aí, né? Eu sei que você chegou hoje, não? Eu cheguei aqui agora de pouco, Não, não, mas deu dos Estados Unidos. Semana passada. Isso. Você esteve lá gravando com o James Fox. O que você foi fazer lá? Conta pra gente. A gente gravou um documentário ano passado aqui no Brasil, que foi lá em Varginha, né, em agosto e setembro, e aí logo depois das filmagens em outubro, daí ele me chamou lá para fazer a montagem do documentário, né, e aí a gente, assim, foram 8 meses de trabalho muito intenso, assim, tinha dia que ia 16, 17 horas por dia, né. Você não percebe, vocês trabalham com edição, vocês sabem, você senta lá, passa as horas, né, você nem vê. E assim, foi uma oportunidade fantástica, né, pra mim. Eu conheci o James em 2011, num evento, inclusive, quando eu conheci o Arthur. A gente tava junto, quando eu conheci o Arthur ainda, daí deu uma entrevista falando sobre aqui a Serra, né, da beleza. E aí eu conheci o James, que ele veio pra fazer uma conferência, e a gente... começou a conversar, ficamos amigos, e ele ficou, não acreditava muito no caso Varginha, né, naquele caso. Aí a gente começou a entrar mais, assim, em detalhes com ele, ele se interessou muito. Ele falou, olha, daqui um ano eu vou vir aqui com uma equipe de TV, você acha que você consegue encontrar as testemunhas da época, né, e tal? Eu falei, olha, eu já ia a Varginha desde 2004, né, daí 2006 eu comecei a ir frequentemente para pesquisar, fazer essa pesquisa de campo, né, tentar achar algumas pessoas que se envolveram na época, no caso. E aí começou esse trabalho em 2006, aí foram indo, em 2011 eu conheci ele, aí ele falou, você conseguia, aí com muito custo a gente conseguiu algumas testemunhas, que eram as principais, as três meninas, né, a mãe delas na época, e mais uma outra testemunha para estar falando pro National Geographic, só que foi um programa totalmente sensacionalista,
não foi um programa legal, inclusive não agradou o James, que era um, ele era um dos talents lá, que era um dos apresentadores, eram três. E a gente, depois que viu, né, a gente gosta de baseado na verdade. O pessoal meio que fez aquela coisa de entretenimento que acontece no audiovisual, às vezes. Um apelativo, né? Um apelativo, né? É, um meio que apelativo ali, umas coisas que não precisava acontecer, né, e tal. Então desagradou. Daí em 2013 ele falou, não, eu vou sair dessa série, vamos começar um trabalho junto de pesquisa. Esse caso é muito interessante. Até então ele já tinha ido para Varginha, ele viu, né, as pessoas que a gente tinha... apresentou para ele tudo, que o caso realmente era uma coisa séria, né, que algo realmente aconteceu lá. E aí em 2013 ele veio para novamente pro Brasil para gravar, pra gente, tinha esse projeto que era pro filme The 701, que é o 701, que era um filme que ele trabalhou durante 7 anos e meio, na verdade. E esse filme era o início, era para ter entrado o caso Varginha, o caso Zamora, que é um caso que aconteceu no Novo México, em 64. Sim, sim. Daí um caso da Zimbábue, que aconteceu em 94, né, no Area School. E o caso do Kennedy Arnold, que foi aquele piloto, né, famoso, que deu origem à era moderna da ufologia, né? E aí foram acontecendo várias coisas. Varginha acabou não entrando nesse filme, porque além dos anos foram correndo, eu comecei a pesquisar lá e ir direto. Aí eu me uni com mais dois colegas, o João Marcelo e o Jordano Mazzucci, que é lá do Rio Grande do Sul. E a gente começou, eu ia muito em loco, eles também, algumas vezes, né? E a gente conseguiu, assim, reunir várias testemunhas, tanto conhecer testemunhas civis, militares, mas toda essa pesquisa baseado na pesquisa clássica dos ufólogos da época, que foram o descobridor do caso, o Birajara Rodrigues, o Vitório Pacatini, né, o Marco Petit e o Claudio Covo na época. E daí teve todo aquele outro grupo de ajudantes que foram, de pesquisadores. O Arthur estava lá, Jamil, vários outros colegas que tiveram lá. Então a gente procurou fazer um trabalho mais focado no clássico do caso e focar, tentar extrair mais informações de fontes militares que ficaram até então. O conteúdo delas tinham sido... das informações tinham sido divulgadas, mas a entrevista em si, com a maioria desses de alguns militares, não vieram a público. Então a gente procurou focar mais nessa questão e procurar outras pessoas que se envolveram nos hospitais, que os dois hospitais se envolveram na época. Sim. Né? Então a gente conseguiu, assim, de certa forma... Vocês tiveram contato com os militares, com a família do militar que faleceu nesse caso? Como é que foi isso aí? É, sim. Esse foi o caso do Michael Lixerezzi, né? A gente entrevistou a irmã dele, a Marta Tavares. E aí nós entrevistamos o médico, o Dr. Cesário Lincoln Furtado, que foi responsável, né, todo momento ali pelo quadro, né, de atendimento ao Marco Xerezi. E também vai entrar nesse documentário uma coisa, que é uma entrevista histórica, que na época que o James conseguiu resgatar lá nos Estados Unidos, que é teve um pesquisador muito conhecido, um médico, Roger Lear. Ele veio no Brasil em 2002, ele fez uma produção, um vídeo caseiro, entrevistando todas as testemunhas, e nesse vídeo ele conseguiu entrevistar a esposa do Xerezi, né, a Valéria. E aí também ela fala um pouquinho no caso. Então, e aí vai ter outras coisas, outras situações que assim, nunca, assim, foram totalmente faladas. Outras pessoas que começaram a vir expor agora, por agora, né? Assim, ah, perdi o medo, já passaram 26 anos. Ah, hoje eu vou falar, por exemplo, de funcionário do hospital que se envolveu com o fato lá. Vou deixar meio que no suspense para deixar, claro, o pessoal. Claro. Depois na palestra a gente pode falar, claro, um pouco. E também... dois militares que da época que foram... um deles foi a testemunha principal foi a fonte principal dos pesquisadores da época, que deu a maior parte de informações envolvendo o exército, né? Então foi fantástico, assim, poder... ele foi um processo longo de conseguir a confiança dele para que ele encontrasse com nós para gravar. Foi meio que tudo de última hora. Tudo que vocês vão ver no documentário aconteceu. Que o câmera, ele ia tudo gravando... ali, na mão ali, assim, dinâmico, né? Uhum. E aí foram acontecendo essas situações. Eu tava até meio triste porque ele não queria participar de jeito nenhum. Daí a gente conseguiu convencer ele de última hora e a gente gravou esse depoimento. E o que é muito interessante é que mesmo eu demorei, eu com o João Marcelo, com o Jordano, a gente demorou praticamente de 8 a 10 meses para que o cara, para esse militar, que a gente chama de Militar X, encontrar conosco
E aí ele conta, né, ele nunca quis dar o mesmo depoimento que ele deu em 96. Quando eu vi ele pela primeira vez, que ele aceitou, e foi a primeira vez que eu escutei ele a dar esse depoimento, é muito, praticamente, muito parecido com o de 26 anos atrás. Então, você vê ali que ele não tem mudou tanta... uma vírgula ali, é, né? Ele se mudou, foi... assim, se mudou alguma coisa, sim, assim, sim. Devido a... normal. Até o processamento da mente, né? Que vai lembrando anos, coisas, né? Também. Ou não, né? É, e aí ele... Tipo assim, mas a maioria, tipo, é incrível, assim. Aí você vê que alguma coisa aconteceu. E aí um outro militar que era da companhia dele, também na ESA, que relatou também que vai aparecer. Só que eles não aparecem, obviamente, a gente... Sim. Ele, concordou em não aparecer, né? A Sim. gente preservou a imagem. E duas das entrevistas vão ser com a voz distorcida também. O que, só um minutinho, só pra amarrar nesse caso aí, o que a gente comenta muito, e o que eu já conversei com diversos pesquisadores, sobre, não sei, né, se você prefere falar na palestra ou não, mas sobre a visão do James Fox, da visão de um americano, a respeito da troca que houve do governo brasileiro, ou seja, né, trocou mandar um astronauta para o espaço, ou seja, o nosso ministro Marcos Pontes, Marcos Pontes, e em troca levou a possível ser, né, a possível criatura. Vocês chegaram a abordar esses assuntos ou foi muito profundo para um episódio? Como então, é que foi isso aí? Pro documentário é muito interessante, porque assim, a maioria das testemunhas que ele entrevista, e ele sempre quer buscar essa questão do país dele, da nacionalidade, porque ele achou Sim. muito interessante. Ele veio meio que buscar isso mesmo, realmente os americanos se envolveram. E todas as confirmações, inclusive por parte de militar e oficial da aeronáutica, veio confirmar que realmente os Estados Unidos ele se envolveu. Então isso vai ser um tema para o próximo documentário dele, que ele vai filmar esse ano ainda, lá em Washington. Agora o Congresso também lá abriu isso, né? O tempo até, inclusive, era para ele ter ido gravar, mas a gente teve que finalizar lá a produção. Ele até tentou viabilizar uma outra equipe para ir para gravar, né? Mas ele vai a fundo. E o legal é que ele tá nesse trabalho. E uma coisa que eu achei muito interessante é que depois, né, de a gente editar, estava lá naquele processo de montagem, o James ele foi enviando para algumas pessoas os contatos dele e o filme ali para a pessoa ver. E uma coisa que eu achei muito interessante, assim, é que o Luiz Elizondo, né, que é muito parceiro dele hoje, ele veio, tive a oportunidade de conversar um pouquinho com ele no telefone e falou, pô, cara, vocês mostraram coisas, informações ali que realmente eu já tinha escutado dentro do, né, ali dos meus contatos do Pentágono e tal. E só Mas que amarra, né? Amarra, ele falou assim, o caso, né? Que amarra e que realmente... Liga, por exemplo, as pontas, né? Que liga realmente a intervenção, assim, né, a participação dos americanos. E ele falou, são coisas que a gente não pode conversar por telefone, são assunto para pessoalmente, entendeu? Sim, sim. Então, assim, realmente houve, assim, né, essa... a gente... Por todos os relatos das testemunhas, o envolvimento dos americanos. E uma coisa interessante é que o Marcos Feres, que foi um controlador de voo, que apareceu recentemente falando que ele foi uma das pessoas que detectou um avião da USAF entrando no Isso, exatamente. De janeiro, né, no espaço aéreo brasileiro, e aí a gente conseguiu entrevistar, que ele não queria dar entrevista. Com autorização das Forças Armadas, né, do alto comando militar, né? Isso, ele precisava dar autorização. Ele tinha um documento ali, né, específico, né? Perfeito, é que, na verdade, o documento ele não foi enviado nada para eles, que é o tal do AVOEM. AVOEM, exatamente. Aí eles falaram assim, pô, mas não tem o AVOEM aqui disso. Aí ele comunicou a chefia, aí a chefia veio, não... Fica tranquilo, a gente esqueceu de jogar no sistema. Lança aí. E aí a gente conseguiu entrevistar o Manuel Buenas, que é o José Manuel, que era um dos controladores de voo, amigo do Marcos Feres, que estava na torre trabalhava naquela época, né? E que ele confirma realmente toda essa situação, só que foi pedido sigilo para que eles nunca comentassem nada, mas eles não têm mais informações do que isso. Eles só sabem que pousou realmente um avião em Campinas. A princípio ele estava vindo para Guarulhos e de última hora ele mudou o destino, pousou em Campinas. Em Viracopos, né? É isso ali. E aí dois helicópteros da Força Aérea Brasileira teriam, né, ali junto do Exército, acredito apoio, eu, né? Dado pousado lá também. Aí eles
entraram com os americanos e foram para um lugar sem destino, a princípio sem destino. Depois os controladores de voo vieram saber que era Varginha, né? O aeroporto de Varginha mesmo. Isso é interessante porque corrobora outros relatos que a gente investigou, de até de S2, que a gente é um depoimento muito polêmico, que a gente não bota totalmente credibilidade, na verdade a gente chegou até o momento de descartar, mas que bate com o que esse militar S2 teria vivenciado num relato que ele passou para nós dentro do aeroporto de Varginha, que a gente não levou muito em consideração. Então é um caso, é incrível, assim, você vai... É riquíssimo, né? É muita coisa, né? Aí show. Bom, mas assim, fala, Riba, fala aí. Não, completa. Não, fala aí. É, você teve lá, eu vi uma foto tua, se eu tiver errado, você me corrija aí. Eu vi uma foto que você botou Capital Records. Ah, sim. Eu queria saber se esse documentário que vocês estão produzindo lá é uma produção independente, uhum, ou a Capital Record vai distribuir isso de forma maciça para o mundo todo. Eu queria saber o que você sentiu de pressão lá nisso. Então, o interessante é que aquela foto foi assim, foi ali no Reduto. É ali que vocês estavam editando? Isso, na verdade, o que nós fomos lá é um prédio chamado Bura Jones. Ele é conhecido em Hollywood mesmo, fica no Hollywood mesmo, né? Ele faz todos os trailers do... Ele trabalha com o Tarantino, com o Brad Pitt, fez esses últimos filmes, né? E aí o James, né, ele, acho que já há muito tempo ele fazia das outras produções dele também, ele resolveu, aquele lá era uma empresa que só fazia o trailer que tá ficando pronto, o trailer 2 minutos e 35, e tipo assim, aí a gente foi lá pra avaliar aquele dia, porque assim, nós estávamos mixando o som em Los Angeles, numa outra área, e aí a gente saiu dessa mixagem e foi para fazer a aprovação do trailer lá em Hollywood. Então a Capitol Records, na verdade, ela não tem vínculo com o Bura Jones, mas é todo aquele vínculo de Hollywood ali, sabe? E assim, é o pessoal que trabalha ali com... Mas você com percebeu filmes, né? Que essa distribuição vai ser mundial? O que que você sentiu? Sim. Aí o James, ele, na verdade, ele é uma produção independente. Ah, tá. Independente, só que ele tem uma distribuidora que é 1091, sim, que inclusive era da Sony Pictures, e aí eles estão negociando com as plataformas agora. Sim. Aí vai sair, eu não sei ainda se é pela Netflix ou pelo Amazon ou pela... Eu sei que tem vários, já estão... O HBO, o presidente, está muito interessado também. Vamos ver, tá assim, a gente tá esperando, aguardando. Hoje em dia só aumenta, né? Porque com essa liberação de informações, com presença do legislativo, seja dos Estados Unidos, como aqui agora, né? Como hoje também aqui do Brasil, eu acho que isso aí só vai aumentando e também aumenta o interesse. O público sempre teve interesse, né? Uhum. O problema é as empresas fazerem, venderem um produto de uma forma que não seja satirizada, né? É. Vender um assunto como se fosse um assunto sério, mesmo sendo um assunto ainda que levanta muita polêmica ainda, né? Sim. Fala, Riba. Aqui no Brasil, o Fred Morte, ele tá aqui presente, né, com a gente, ele vai fazer a palestra aí hoje ou amanhã? Amanhã. Amanhã o Fred Morte vai estar fazendo uma palestra aí. Ele é um documentarista que fez aí, gravou De Carona com os Jovens, que eu considero um dos maiores aí da ufologia brasileira, que distribuiu no The History aí, tá rodando aí geral. Então, depois que o Fred fez esse documentário, ele passou a ser solicitado para fazer palestra, igual ele vai fazer aqui na Serra da Beleza, com o Arthur, a convite do Arthur. Eu queria saber se lá nos Estados Unidos acontece o mesmo. O James, ele também é convidado para fazer palestra quando ele lança. Você percebeu o interesse do... O público americano tem interesse nisso? Eles fazem palestras? Eles se interessam por ufologia igual acontece aqui no Brasil? Olha, eu acho que até melhor que aqui no Brasil, muito lá, eles parece que levam mais a sério o assunto, tem a comunidade também muito grande, ufológica, pessoa que acompanha, entusiasta, pesquisadores, jornalistas, é um assunto que, acho que é um país que investe mais do que o nosso país, a gente praticamente, o Fred, ele pode dizer depois a dificuldade que é do audiovisual no Brasil, para expressar ainda mais um assunto como esse, mas nos Estados Unidos, com certeza, eu percebi que existe uma gama muito maior para se explorar, que eles exploram, que a gente poderia explorar o brasileiro, eles exploram lá, né? Então isso é muito interessante. Pode, por exemplo, ele estava nesse meio tempo que a gente estava, né, fazendo ali a edição, por muita correria mesmo, muita coisa tinha que lidar, teve muita gente que, assim, ele
parou com as entrevistas e tal. Agora que tá praticamente finalizado, aí que agora vai voltar. Nossa, mas é convite de tudo que você possa imaginar. Joe Rogan, que é como então se fosse... Que é um dos maiores podcasts que existe, né? Isso, nos Estados Unidos, né? Congresso, isso. Igual acontece com a UFO, lá acontece lá também normal. Nossa, acontece em total e muito bem organizado em vários pontos dos Estados Unidos. E aí o documentário dele desse também, que é o The Phenomenon, né? Que explodiu lá nos Estados Unidos. Ele lançou dia 6 de outubro de 2020. E aí ele tá ainda entre os 20, de 20 a 25 documentários, assim, mais vistos dos Estados Unidos em todos os segmentos. Porque é um documentário muito sério. Eu vou mostrar o trailer dele aqui amanhã também. E aí eu até ia convidar as pessoas que estão assistindo para checar depois o The Phenomenon. Ele tá pela Amazon Prime, tem pelo iTunes, Vimeo, enfim. Muito legal. Lembrando aos nossos ouvintes aí, né? E também quem estiver nos assistindo aí via YouTube, também iremos transmitir as palestras, né? Do Marcão, do Rony e do Fred Morsch, né? Então, será num episódio à parte desse daqui, né? Como que você pôde notar que a ufologia, os ufólogos, os pesquisadores brasileiros, né? Os pesquisadores que falam seriamente, né? Os mais antigos, quem tá vindo pelo mesmo caminho aí, explorando o assunto seriamente. Como que você vê que hoje os americanos, né? Os que pesquisam também, né? Assim como o diretor James Fox. Como que eles veem hoje os pesquisadores brasileiros, assim, no geral, né? E o país Brasil? O que o país Brasil, o território brasileiro representa hoje, assim, para a ufologia mundial? Então, legal essa pergunta também. Eles veem o Brasil como um celeiro. Quem entende mesmo, pesquisador sério, eles entendem o Brasil que é um celeiro ufológico. Inclusive o Jacques Vallée, né, que direto com o James lá e conversando, o Jacques Vallée esteve no Brasil investigando vários casos famosos do Morro do Vintém lá, né, máscaras de chumbo, teve da Operação Prato também, teve pesquisando entre outros casos. Você vê assim que eles levam muito a sério. Inclusive um dos fragmentos que eles mostram no filme The Phenomenon, que não é falado, que o Jacques Vallée tem, é o caso da explosão de Ubatuba, 57 no Brasil, né, que não é falado, que eles colocam naquela máquina, né? E então, assim, eles levam, assim, eu não sei se eles têm muito conhecimento de todos os pesquisadores, como que é a nossa convivência aqui no Brasil, mas eles sabem que existe... É por causa do idioma também, né? Do idioma também, mas eles sabem que existe uma comunidade muito forte e vem crescendo, né? Por exemplo, a revista UFO é uma que é conhecida lá, que eu pude perceber pelos próprios americanos lá, nessa estado. Eu tive a oportunidade de conhecer alguns, né, dos pesquisadores, o maior pesquisador do caso de mutilações de animais, aquele caso dos Texas, dos ataques chupacabras, que é o Christopher O'Brien, conhece muito, assim, um dos casos clássicos brasileiros, né? A Leslie King também, que é uma outra pesquisadora muito séria, também conhece a casuística brasileira, não muito a fundo, mas eles se interessam. Então, o meu ver, assim, eu acho que eles veem os principais pesquisadores, assim, que têm o conhecimento, o Brasil como um celeiro ufológico mesmo, em muitos casos. Né? Fala, Riba. Tem pessoas, cada um é de cada um. Tem pessoas que acham que um dos maiores casos da ufologia que aconteceu no Brasil é Varginha. É a opinião de cada um. A minha opinião é a Operação Prato. Por coincidência, está aqui também o nosso querido Vitório Pereira, um ícone da ufologia, que ele está aqui com a gente aqui hoje. Ele vai dar uma entrevista. Mestre Pereira. Eu acho que se fosse fazer um filme assim, contando... A Rede Globo chegou a fazer assim, um mini documentário lá, umas cenas super bacanas. Se fosse fazer um filme de ufologia, eu acho que um dos maiores filmes da ufologia do mundo seria a Operação Prato, e eu considero uma das maiores. O James Fox e o pessoal lá, eles têm ciência do que aconteceu na Operação Prato, eles consideram isso, eles pretendem
rever esse caso? Você tem alguma informação sobre isso? Então, eles conhecem, com certeza, a Operação Prato. Acho que é um dos casos mais famosos até. Assim, eles conhecem mais, os mais antigos, muito mais até do que Varginha, pelo que eu pude perceber, né? Eles se interessam muito, inclusive uns falam, chegaram a comentar que acham os maiores casos do mundo, não só do Brasil. Né? Eu também concordo. Sempre eu acho um dos casos maiores do Brasil também. Mas eles não têm tanta informação do que se tem hoje. Por exemplo, os pesquisadores de hoje, o próprio Vitório Perê, pessoal que a gente tem, né? O Heitor Costa, que é um pesquisador lá do local. Tem muita informação mais de Colares que não daria um filme, daria acho que uma série inteira. É o Carlos Souza, né? Aquele repórter. Carlos Mendes. O Carlos Mendes, o repórter, né? Então, assim, eles veem, com certeza, a maioria da comunidade conhece muito mais Operação Prato, às vezes, do que Varginha, o que eu percebi. E alguns acham um dos maiores casos melhores assim, do mundo, né? Um deles foi o Gary Hell Sometimes. Se eu fosse diretor de cinema, eu acho que a Operação Prato, ele dá, não é porque eu gosto da Operação Prato, não. Eu tô falando de cena mesmo. Eu acho que a Operação Prato, se eles focassem no que aconteceu em cena, seria um caso assim... Incrível. Lá no filme, cara, desse de Varginha, ele vai entrar um brief. Foi um laboratório ali, né? O céu aberto ali, eles não têm interesse nenhum de rever esse caso? Ele nunca tentou conversar isso com eles? Não, com certeza. Eles têm, sim. Depende de outras coisas. Por exemplo, já tá na pauta. Já tá na pauta, de certa forma. Já tá na pauta, já tá na pauta. Nesse de Varginha, o que a gente chama The Moments of Contact, que é esse documentário, a gente fez um brief history, que é o... Tipo assim, segundos de alguns casos principais, casos que ele, inclusive, gosta. Que, inclusive, eu tava comentando com o Arthur, que eu falei, pô, o caso lá que ficou polêmico, depois o Arthur veio, falou não, que foi real o caso da Ilha de Trindade, sim, né, do Almirio Baraúna. Do barco, né, que foi fotografou do barco, né? Do barco. Então vai aparecer alguns casos, assim, rapidamente, citando que realmente o Brasil tem. Um deles é o caso de Lins, que é um caso que eu gosto muito, o caso da Maria Sintra, que aconteceu em 68, a Noite Oficial dos OVNIs, entra a Operação Prato um pouquinho, o Holanda ali falando um pouco. Um vídeo interessantíssimo de Duque de Caxias, aqui do Rio de Janeiro, que inclusive foi cedido. Gostaria de agradecer imensamente o Birajara Franco Rodrigues, ele cedeu esse vídeo. Do OVNI que passa atrás da grade, né? Isso, assim, que é... Maravilhoso. Ele é discoidal e ele solta luzes. Isso, né? Assim, você esse viu? Esse vídeo é muito antigo e ele é muito interessante. E ele vai entrar original no filme, isso que é legal, vai mostrar... Foi de Duque de Caxias, o Capão Redondo entra também um pouquinho, né? O Alan ali, que era o menininho, o Alan que filmou. Então, assim, vai entrar um pouquinho assim pra mostrar brevemente. Sim, só pra dar o gostinho, né? Isso, o caso de Ubatuba. Como se fosse 57. Um pupurri dos casos principais, né? Dos casos clássicos. É claro que a gente queria colocar muito mais, mas não tinha como, né? Sim. Que é o principal era Varginha. Mas fica na pauta, eles têm muito interesse, né? Claro. E assim, só pra deixar finalizar, o Jacques Vallée, ele tinha falado pro James, assim, que ele achava que era um desperdício de tempo ele ir pra cobrir esse caso de Varginha. Ele falou assim, não vai, não vai. Aí ele assistiu o documentário e falou assim, tava totalmente enganado sobre... Não, impressionante, ainda bem que você ainda foi. Ainda bem que teve humildade de reconhecer, né? Reconhecer, Jacques Vallée. Que a coisa mais difícil hoje é isso, né? O cara é reconhecer que a opinião naquele momento estava errada e depois ela pode mudar. Essa informação, né? Bom, para a gente dar sequência aqui no nosso podcast, eu gostaria de convidar você, se você, além, né, do que o Riba falou, para que, se você tiver, se você foi o rapaz que estava no carro, né, no dia que o Arthur e o Júlio puderam ver, né, o objeto, uma luz ali, e esse carro acelerou, esse carro ali teve uma como se ele tivesse levantado, mas não tinha lombada, né? Manda pra gente no brasil.ufo.sp@gmail.com ou no WhatsApp +55 11 98436 3637. Eu queria só, Cleiton, fala, Arthur, finalizar, eu não sei se já estamos finalizando, e mostrar pra vocês. Mostra aí, Paulinho. Essa imagem belíssima. Olha isso aqui, pessoal. Mas descrevendo que aqui em frente, nós estamos diante de mais ou menos 1.000 quilômetros. Não, é uma casa que tem ali. É uma casa, a casa do tio do Arnaldo. Muitas luzes ali. Mas nós, aqui é só para vocês saberem, nós estamos de frente da Cordilheira da Mantiqueira, né? Muito lindo, né? Cordilheira.
Mas aqui em frente nós estamos diante de mais ou menos 1.000 quilômetros quadrados das cidades com maior incidência de OVNIs de Minas Gerais. Então, só para mencionar, aqui em frente nós temos São Tomé das Letras, Baipendi, Luminária. Lá para a esquerda nós temos, como é que se diz? Varginha, Carmo da Cachoeira, nós temos Visconde de Mauá. Todas regiões altamente. Exatamente, né? Aqui nós temos a Uruoca e Bitipoca, então nós estamos de frente para um quadrante de 1.000 quilômetros quadrados, mais ou menos, das cidades de maior incidência de OVNIs do Brasil. Nesse espaço, aqui na Serra da Beleza. Nesse espaço, existe muita habitação ou é área preservada, assim? Como é que, não, como é que é? Tem muita fazenda, é área, predominantemente área rural, as cidades que tem são cidades relativamente pequenas, mas é uma região muito rica, né? Aqui abrange sul de Minas. Sim. É uma região, Varginha, por exemplo, é considerada a Dallas de Minas Gerais, pela quantidade de grandes empresas, é uma cidade universitária, é uma cidade progressista. Sim, sim. Entendeu? Uma cidade grande. Então, quer dizer, em sua maioria são cidades grandes, um apelo turístico muito forte, mas predomina a região rural em torno dessa região. Muito bem. Eu queria te fazer a seguinte pergunta, Arthur. Hoje, você, se não é o organizador, é um dos organizadores aqui do evento, o evento que está acontecendo hoje, né? Aqui na Serra da Beleza, aqui na pousada do Arnaldo Beleza da Serra. A tua intenção é tornar isso constante? Tornar esse dia um dia simbólico para unir o pessoal? Você tem uma ideia de fazer mais do que um dia no ano? Qual que é a tua intenção quando... qual que foi, né, a sua intenção quando você quis juntar o pessoal? E qual que é as tuas futuras intenções, assim, nos outros anos aí que tem por vir aí? Não, é importante dizer que esse evento, ele já existe mais ou menos há uns 3 anos e meio, quase 4 anos. Nós já fazíamos esse evento, ele começou em 2015, aqui na Serra da Beleza, muito antes da pandemia, e ele era, a ideia era torná-lo uma tradição, é torná-lo um evento mensal, tradicional, e a ideia não era que fosse um super congresso gigantesco com centenas de pessoas. A ideia é que fosse um evento tradicional, mas um evento, como a palavra é muito usada hoje, um evento de vivência, um evento de imersão. A pessoa vem para cá, se dispõe a estar num local extremamente de incidência ufológica, com uma, onde a gente pudesse trazer pessoas como Marcão, como Fred, como Júlio, palestrantes que pudessem trazer uma informação de ufologia de raiz, ufologia baseada em evidências, isso tem que ficar bem claro. Então, quer dizer, pesquisa de campo. Na realidade, era mais para privilegiar a pesquisa de campo, um local onde você está num sítio ufológico. Aqui você vai assistir uma palestra de ufologia, mas você está num local extremamente ufológico. A qualquer momento você pode ter um avistamento, a qualquer momento o fenômeno pode se manifestar. Isso já aconteceu aqui. Já houve casos de a gente estar fazendo um evento, um palestrante, no meio da palestra, alguém começou a gritar que estava aparecendo um OVNI e a palestra foi interrompida por causa de um objeto. Então, quer dizer, a ideia era essa. A ideia não era fazer um super congresso. A ideia é criar tradição, um local de ufologia séria, de ufologia baseada em evidências, mas ao mesmo tempo onde a gente possa se encontrar, estar num lugar confraternização dos ufólogos, dos pesquisadores de campo. Onde todos venham para cá, o pessoal está armando barraca, o pessoal vai acampar, vai passar a noite aqui. Então, a ideia básica era essa. Agora, nessa escolha dessa data, eu dei muita sorte, porque tudo fluiu. Então, hoje nós estamos o quê? Comemorando o Dia Mundial da Ufologia. Nós tivemos a audiência histórica no Congresso, hoje no Senado. Exatamente. Nós assistimos na parte da manhã, transmitido direto pela TV Senado, os nossos colegas todos lá representando a ufologia brasileira. Ao mesmo tempo, um evento onde nós estamos trazendo o Marcão, que está recém-chegado, vai trazer informações de ponta sobre
o mais novo documentário, talvez o mais importante documentário sobre o caso Varginha. Nós temos o Fred, que vai falar das experiências dele durante as caminhadas dele pelo Brasil todo para gravar o programa. Nós temos o Rony, nós temos hoje, praticamente estamos aqui inaugurando as quatro câmeras. A estação do projeto Vigília na Serra. O projeto de tentativa de documentar o fenômeno UFO, que faz parte. Gravação 24 horas, 24 né? 24 horas, full time, tem quatro câmeras, dois aqui, dois aqui em cima do telhado, dois lá na montanha. Isso faz parte de uma tese de mestrado do Rony. Ele está fazendo um mestrado numa instituição pública federal de ciência, ou seja, estamos, de uma maneira geral, todos que estão aqui estão prestigiando um passo muito importante na ufologia brasileira. Com certeza. Então não tem como... E tudo está fluindo na mesma direção. Então acho que está ótimo. O mais importante é que as pessoas venham aqui. E um detalhe que não tem muita importância é que hoje também é aniversário dele. Cara. E que por acaso é meu aniversário. Tudo conspirou, né? Então sem querer a gente acertou na data. E foi por acaso. Eu marquei porque era dia do meu aniversário. Sim. Eu falei, vou fazer um evento no dia do meu aniversário. Mas eu não sabia que ia ter tudo isso, toda essa repercussão convergindo para a mesma direção. E toda essa convivência maravilhosa entre a gente aqui. Pô, fizemos um churrasco hoje muito maravilhoso. Bacana, muito bacana. Super divertido. Rever o Riba, rever o Marcão, conhecer o Cleiton. E o mais importante, o ponto alto desse evento é isso, eu esqueci de dizer, são as vigílias. Claro. É o ponto alto. Então, hoje tem vigília, amanhã tem um evento, depois do evento tem vigília. E pra quem tá vendo aqui, eu tô encolhido já, porque a gente começou a gravação, tava por volta de uns 25 graus, né? Agora eu tô morrendo de frio aqui, eu tô congelando. Uns 14 graus agora. Inclusive, eu vou ter que fazer um pequeno intervalo aqui, pra gente também fazer a troca aqui, né? Que tem outros convidados aqui pra gente bater um papo, né? Só não sei se vai ter luz suficiente, né? Eu acho que já, talvez, não dê tempo, né? Mas eu gostaria das considerações aí, finais aí, Júlio. Eu quero te agradecer pelo espaço que você tá cedendo aí pra gente. Que isso, meu. Pra gente poder se expressar, contar nossas experiências. E é isso, agradecer você, o Riba e toda a tua equipe aí, cara. Obrigado pela oportunidade. Valeu. Uma honra ter você aqui, Júlio, meu parceiro. Pô, Riba. Ter você também aqui com a gente. Marcão, muito obrigado. Obrigado a você. Uma honra estar aí no Brasil UFO. Fala as plataformas, nós estamos aí. A gente está em todas as plataformas aí. Procure e fala aí também suas considerações finais aí. Você é aniversariante, pô. Eu hoje só tenho a agradecer. Para mim, o maior presente é a presença de todos aqui, todos os amigos, vocês, todo mundo que veio até aqui. Hoje e amanhã vai ter um público bacana aqui. E eu acho que isso é que é a coisa mais importante. Aqui não tem protagonismo. O protagonismo somos todos nós juntos. Isso. Isso é o protagonismo. Isso então aí. Não tem guru, não tem estrelas, não tem protagonismo. É aquela história, né? Juntos somos mais fortes, né? Isso aí. Ninguém faz nada sozinho. Ninguém faz. É verdade. Entendeu? Então a coisa mais importante é isso, e eu agradeço muito a sorte de ter toda essa galera. Isso que o Arthur falou é interessante. Ninguém faz nada sozinho. Nenhum pesquisador trabalha sem um parceiro. Sim. A ufologia não funciona assim, né? Não funciona, não dá. Isso aí. Marcão, suas considerações finais. Então, queria agradecer aí vocês, ao Riba, ao grande Arthur, Julião, meus irmãos aí, por essa oportunidade de estar aqui. Falar parabéns, Arthur, aí, mais uma vez, muitos anos de vida aí pra você, muita saúde. Só não pergunte a idade, uma E agradecer a toda a audiência, né, a todos vocês. E tamo juntos aí. Obrigadão aí, Cleitão, Riba. Fala aí, Riba. Bom, queria agradecer a galera aí, já agradecemos. Foi uma honra aí. Amanhã tem uma galera aí, amanhã tem Fred Morte, amanhã tem o Vitório Perê, tem o Cristiano Gonçalves, está lançando o livro dele aqui, muito bacana. E tem uma galera imensa aqui da ufologia que tá chegando aí, tem vários convidados aqui que eu tô até com medo de errar o nome, é meu Rony Vernier, tá vindo direto de Brasília para cá fazer uma palestra também. Então encosta aí na Serra da Beleza, procura aí que a gente tá com vocês aí. É isso aí, que nem o Riba falou agora, a gente achou que a gente ia ter luz um pouco mais, né, até um pouco mais tarde, né, mas eu acho que a gente não consegue continuar porque a iluminação é insuficiente pra gente dar sequência no programa, né, mas amanhã tem mais gravação, como o Riba falou, com todos esses convidados, e a gente espera vocês aí no próximo episódio, ou se der certo a gente junta, né, os dois episódios
episódios e faz num só, pra gente ter a informação toda reunida, tudo junto, né? Pra mostrar esse super evento que está acontecendo hoje aqui, hoje e amanhã, né? Na Serra da Beleza, aqui na pousada do Arnaldo. E já já a gente vai se agasalhar um pouco aqui pra ir lá pro platô. Partiu pra acompanhar. Lá é onde acontece as coisas, irmão. Exatamente. Vai que aparece a mãe do ouro aqui, ilumina. É isso aí. Tem um convidado nosso que tá aqui, que chama-se Mirante Marte, que é o Marcelo, ele tá sempre aí apoiando a ufologia. Aí uma vez ele entrou em contato com e-mail, por e-mail, não me conhecia, aí ele falou, Riba, é negócio do platô. Eu falei, pô, cara, é o seguinte, lá o negócio é sério. Um lugar místico, aí ele subiu sozinho. É um lugar místico. Ele subiu sozinho, ele falou, cara, eu fiquei lá 40 minutos. Você é doido. Desci na hora, alguma coisa tava falando pra ele. Entendeu? É isso aí, valeu. Então é isso aí. Valeu, pessoal. Muito obrigado aí pela atenção, pelo carinho. Nunca deixem de acreditar no que seu coração lhe diz. Saiba que a verdade prevalecerá no final, demore o tempo que for. Um forte abraço a todos vocês e a gente se vê na próxima. Valeu, partiu pra tu, hein? Tchau, tchau. Fala aí, pessoal do Brasil UFO, a gente aqui está iniciando a visita, né, ao platô aqui da Serra da Beleza. Eu junto com o Riba Menezes, não parece ele, né, mas está de touca porque tá muito frio aqui, né? Não tá tão frio quanto a gente imaginava, mas a cada hora cai um grau, né? Vai caindo. Então, como vocês podem ver, a gente está com uma luz de lanterna, né? O Paulinho tá com a câmera aqui, a Cláudia segura a lanterna pra gente ter um ponto de luz, porque aqui é muito escuro. Nós estamos no platô. Explica pra gente. Aqui é, acho que é a primeira vez que o Cleiton vem primeira aqui, vez. Você também, né? Marcelo, vem mais pra cá, Marcelo. Então nós estamos aqui no platô, no alto da Serra da Beleza, num local que tem muitas incidências ufológicas, e a primeira vez a experiência dele aqui, eu espero que a gente dê sorte de que consiga ver alguma coisa. Eu queria saber o que você está sentindo de estar aqui. Fala aí, Marcelo. Então, é muito legal, né? É uma experiência única. Eu consegui me programar para dar um pulinho aqui, né? Pra gente viver essa experiência. E aquele friozinho na barriga, né? Será que a gente vai ver alguma coisa? Sim. Mas ainda que a gente não veja, isso pode acontecer, eu acho que vivenciar essa experiência da vigília, né? Esse protocolo, né? Do silêncio, né? Da escuridão, né? E da tensão, né? De que se vai, né? Expectativa se vai aparecer ou não. É muito legal, né? E vamos torcer para aparecer alguma coisa. Sim. Né? Nem que seja aquela luzinha lá no fundo. A gente está aproveitando, né, para gravar enquanto o pessoal não chega, né, porque a gente evita a iluminação, né, para não atrapalhar. Como o Riba falou, é a minha primeira vez e eu até gostaria, né, de mostrar para vocês como é essa experiência, porque a gente chega aqui, escuridão total, né, atrás da gente, na realidade a gente está numa altura considerável e atrás da gente é um vale, né? É um vale e o Riba estava até me falando, né, falou, ó, o lugar para você olhar não é tanto no céu, apesar que hoje está uma noite limpa, é uma noite que dá para a gente ver até muito bem as estrelas e até a Via Láctea, né? As poeiras assim da Via Láctea, né? Mas ele pediu para a gente observar, claro que por essas luzes não vai dar para a gente acompanhar, talvez apenas por áudio, né? Mas observar no vale, né, Riba? As luzes aqui na Serra da Beleza, elas se manifestam próximo ao solo. O trabalho dessas luzes ou desses seres é próximo ao solo. Eu não sei se areia monazítica, eu não sei o que é, não sei se é uma base que eles têm aqui. Eu não fico olhando aqui para o céu. A gente olha, né? Mas eles trabalham, sim, as luzes é no solo ali. Até se você não sabe, tá lá no meu canal lá, tem um rapaz que veio aqui, me fugiu o nome dele aqui, você me perdoe, querido. Ele teve aqui na Serra da Beleza, o Lucas e a esposa dele teve aqui na Serra da Beleza, e ele estava lá na pousada, ele viu uma luz acender aqui, ó, mais ou menos 40 metros aqui, ó, logo aqui embaixo, de lá a luz acendeu aqui. Então, elas acendem aqui do nada, entendeu? Então nós estamos num local muito propício para ver, mas elas se manifestam no solo, do nada a luzinha acende. Eu já tive experiências aqui interessantes, outros amigos também já tiveram. Eu espero que você, o Cleiton, que está vindo pela primeira vez, vocês possam testemunhar isso aqui,
Porque quando a gente fala num canal, ah, não sei o quê, mas... E a pessoa não vivenciou aquilo, a gente não consegue expressar a realidade do tamanho daquilo. Espero que você consiga ver, para você entender quando eu falo que as coisas acontecem, que as luzes aparecem, para você entender a realidade, o tamanho da dimensão, entendeu? Bom, eu também espero, né? Você também com certeza, né? A Cláudia tá nos dando suporte, aí o Paulinho também tá ali com a câmera. Mas assim, a gente vai ficar acompanhando aqui, a gente tem que ficar no quietinho, né? Provavelmente a gente vai usando pelo menos o áudio, né? Pra gente poder narrar essa experiência, mas para quem acha, com a luz tá tudo muito bonito, né? Mas sem a luz aqui fica um breu e a gente fica sobre... Não é noite de lua, né, hoje, Vou né? Vou fazer só um testezinho. Apaga a lanterna aí, por favor. Aperta atrás. Apaga aí, ó. A gente olha, tá no breu total. Não sei se o ISO da câmera ele consegue capturar a luz, né, das consegue estrelas, capturar, né? Aquela luzinha, né? Lá no vale, consegue? Consegue, Paulinho? Aquela luzinha lá, ó. Tenta aumentar o ISO, embaixo, aquelas, só pra gente aquelas, ver. Aquelas pequenininhas ali, consegue? Sim. A gente consegue ver o que o Riba tá querendo dizer? Aquela pequenininha lá, ó. O que o Riba tá querendo dizer é que alguns lugares aqui da Serra da Beleza, nós conseguimos ver algumas luzes, até de algumas residências, né, de algumas casas, né, mas é o que o Riba sempre diz, né, quando é uma luz ufológica, a gente percebe na hora, ela é diferente, né. A luz ufológica, quando ela acende, você vê logo, quando é farol de um carro, é de um carro, mas quando a luz é ufológica, é diferente de tudo. Você percebe logo alguma coisa ali, é diferente. Não tem jeito. Você vai, quando ela acender ali, você vai ver que não é normal. Ela vai, ui, alguém vai gritar aí, alguém vai correr, entendeu? Você vai se descer falando, é diferente. É uma mistura de emoções, né? Porque ao mesmo tempo, como a gente tá num lugar aqui totalmente ermo, né? Totalmente breu, né, Marcelo? É uma mistura de emoções aí, né? Com certeza. Vamos ver o que vai acontecer, né? Dá um pavor, né? Ninguém corra. Eu já fico pra ver a luz, né? Que ninguém corra e fico pra ver a luz, né? Eu já tive uma experiência aqui, eu já contei isso. Acredito se quiser, mas eu não vou, aconteceu e eu falo mesmo, não tem motivo para esconder isso. Uma vez eu estava aqui e estava com quatro pessoas do grupo nosso de vigília. Uma pessoa apertou aqui, piscou a lanterna na direção da luz que estava lá embaixo, pequenininha. De repente a luz fez assim, zoom, e fez assim. Eu cheguei e dei um pulo. Ela buscou, né? Ela parecia que ela, a pessoa estava tentando se comunicar, mas ela fez assim, ó, e fez assim. E a pessoa que estava deu um grito, saiu correndo assim, e eu fiz assim com aquele medo. Na mesma hora nós descemos a montanha e fomos embora. Nós ficamos com medo porque era perante o desconhecido, né, sim, cara? A gente não sabe isso. Mas é uma coisa que eu não gosto de fazer, ficar piscando lanterna na direção dessas coisas. Bom, é isso, né? Vamos agora desligar, né? Você quer falar mais alguma coisa? Então, além da emoção de estar aqui, né? É um grande prazer estar na presença de dois grandes pesquisadores. Que isso, cara? Né? Não, estudiosos, não, pesquisadores. Sou só curioso. Né? E entusiastas do assunto, né? Sim. Então, vamos aguardar aí. Sim. A noite está só começando, né? Fala, Rui. E se a gente conseguir captar algumas luzes, mas vamos passar para vocês também, e depois eu quero que vocês falem aí a emoção do que vocês viram, que o mais importante é o testemunho das pessoas, entendeu? Eu acho que quando uma pessoa vê com pessoas do lado tendo testemunha, a coisa muda. Sim, e a energia também que está ali, né? Eu até gostaria de saber se a Cláudia pudesse sentar aqui, se segurar um pouco ali para a Cláudia participar. Quer ou não? Ela quer só chutar, só segurar a lâmpada. Então tá bom. Assistente de iluminação. Então vou fazer o seguinte, a gente vai apagar aqui as luzes e provavelmente a gente vai só falando algumas coisas aqui, caso aparecer a gente grava. E aqui o local é chapa quente, é a parte mais rock and roll aqui da ufologia da Serra da Beleza aqui. Bom, eu acho que daqui a pouco o pessoal vai chegar, né? O pessoal que também ficou de chegar aqui, nós fomos os primeiros a chegarmos aqui no platô. E eu achei que era uma coisa assim que a luz, que ia ter luz de lua hoje, mas aparentemente só por enquanto a luz das estrelas, né? Eu acho que sem lua é melhor, né? A observação de vigília, assim, a noite, cara, sem lua, né? Segundo as pessoas comentam, é bom a noite que não tem sem lua, quando tá escuro. Diz que
aqui na Serra da Beleza, a melhor época é no inverno, é essa época que nós estamos. Mas eu acho que sim, depende. Quando o objeto ele tem que aparecer, ele vai aparecer com lua, sem lua, chovendo, de noite. Ele aparece, ponto final. Mas pelas, assim, pelas ocorrências e pelo que as pessoas que frequentam e fazem vigílias aqui, que já moram aqui, eles comentam, principalmente o Arthur e outros ufólogos, é mais na época do inverno. É o ano todo, mas no inverno parece que é mais... frequência maior. Bom, é isso. Vamos desligar aqui e daqui a pouco a gente volta com mais aí, tá? Valeu. Isso aí, valeu. Você está se colocando à disposição de acontecer a coisa. Exatamente. Então, esse é o levanta segredo. A bunda exatamente. Da cadeira de casa, vai a campo, entendeu? Se vai acontecer ou não, vai, se você sente isso ou não é, não importa. Agora, se você não estiver lá... Não, super gostoso, é porque aqui, ó, eu tenho quatro cadeiras no carro, daqui a pouco eu pego. Se quiserem sentar, é super confortável você botar uma cadeira, sentar, ficar sossegado ali. É terapêutico. Para quem consegue meditar, isso aqui é uma loucura. Ainda mais num lugar como esse. Né? Eu não sou médium, eu não consigo meditar, eu não tenho memória. Então, assim, eu consigo levar minha alma até aqui. Passando disso, eu não consigo. Então, eu cheguei no meu limite, né? No limite de onde eu posso me trazer. É, mas eu acho assim... Mas eu sei que meio viagem, mas às vezes eu penso nisso. No filme Contatos Militares Terceiro Grau, o que faz o papel do cientista francês, ele comenta com o assistente dele. Dessas 12 pessoas que estão aqui, que iam ser removidas pelo helicóptero, quantas que não tentaram e não conseguiram chegar? Mas tiveram a mesma informação. Tiveram a mesma vontade, nossa, o mesmo desejo. Então, para cada um que eu vejo aqui na Serra da Beleza, agora aqui com a gente, eu imagino que deve ter umas 5 ou 10 pessoas que gostariam de estar fazendo isso. Mas aí assim, ai, será? Acho que estou em viagem. Ah, não, muita gente desistiu essa semana, sabia? Eu tive umas 10 baixas essa semana. Eu cheguei a te perguntar, você falou comigo que estava bem badalado. Então não é tão simples assim. A gente teve uma menina que falou... Passa por muita... A gente está aqui e foi normal. Isso é intuitivo. Né? Isso é intuição. Ponto. Hoje os caras perguntaram no programa sobre isso. E eu... Na minha, é que eu não soube... Talvez eu não tenha encontrado as palavras para explicar. Mas aqui, você vem aqui porque você... Você conseguiu entender que aqui tem chance de acontecer uma coisa bem original. Entendeu? É um chamado intuitivo. Bem inovadora, vamos dizer assim. Nada messiânico, não. Não. É uma coisa inovadora mesmo. Antigamente, o Ibirajara, Franco Rodrigues de Varginha, ficava falando, vocês são tudo malucos. Esse negócio de ir atrás de escovador, isso aí é utopia pura. Ele falava isso? Falava. Isso não é utópico ou não é? Aí eu no lugar não concordo. Eu falei, realmente é coisa claro de outro. Não é uma coisa que você possa marcar encontro. Mas aí, sabe como é que eu quebrei ele? Eu cheguei para ele e falei, mas isso acontece, Ibirajara? O tempo e a persistência, ela traz uma outra história. Entendeu? Aí vai contra tudo que você imagina que é utópico. Não é utópico nada. Com o tempo, a gente começou a ver coisas que eu nunca imaginei que eu ia ver. Esse troço mesmo aí, bem científico, eu achei esse negócio que eu contei aqui dos pulsantes. Tá mais com um ponto de vista científico. É uma coisa extraordinária. Eu nunca vi um negócio desse. E tem que começar a partir para a ciência mesmo. Uma vez eu estava aqui, você vê como eu falei o negócio de raciocinar rápido. Eu estava aqui, tinha um cara, o cara estava se exibindo com a câmera dele. Câmera poderosa, objetiva do cão. Eu e ele aqui de tarde, céu claro, céu azul. Aí o telefone dele, acho que estava querendo tocar, ele estava vendo se estava atendendo. Cara, veio um troço cilíndrico, assim, dali, metálico, em pé, assim, aquele troço, como se fosse um cilindro em pé, assim, metálico, indo. Aí eu falei, olha lá, cara, fotografa, filma. Aí, não, peraí, deixa eu atender meu irmão. Nossa, aí não dá, né? Meu irmão, o negócio fez assim. Aí não dá, né? Ele fez assim, ele fez devagarinho, quando chegou aquele trecho. Eu falei, cara, como é que você perdeu isso? Mas foi uma coisa. Faz aquele propósito, né? Nossa, coisa de louco. As coisas nem explicavam. E eu fiquei assim, cara, será que eu vi isso mesmo?
Ah, isso aí é que eu fiz? Eu fui perguntar se nego solta balão, se tinha baloeiro, porque eu falei, será que aquilo era um balão? É engraçado que a gente nunca acredita, né? Mas não era balão, era metálico. E a trajetória que ele fez daqui para aqui foi... Aquilo, um balão nenhum faria aqui. Ele se bolou, comoveu mesmo. Ele foi devagarinho e foi embora. Então, quer dizer, aqui tem muita coisa desse tipo que você não acredita. E que mesmo assim você não pode dizer que é óbvio. Tem alguma alteração magnética aqui? Alguma coisa diferente? É uma boa pergunta. Deve ser minério. Antigamente o pessoal dizia que era por causa de areia monazítica. Que tem um tal de um elemento chamado tório, que é magnético, emite energia, mas isso não sei até que ponto isso é realidade. Isso veio se desmentindo ao longo dos tempos, entendeu? Tá, mas não foi provado nem desprovado. Não provado nem desprovado. Então ficou em empate. Mas não tem uma equipe de geólogos que se mas veio um geólogo aqui, o geólogo falou, sabe o quê? Que aqui a quantidade de areia monazítica não é nenhum absurdo para o ponto de causar anomalias, bababá. Então, falou que é uma coisa assim... Aqui não é o que se esperava de que mas era um lugar talvez de possa super ser ameaçado. Possa ser o lance da cadeia de montanhas e ponto. Não que seja algo específico, né? Cara, outro dia uma pessoa que não é ufólogo, que acho que nem se interessa muito no assunto, ele falou um negócio que eu falei, cacete, o cara matou a charada. O que ele falou? O que ele falou? Ele falou que esses aqui é minério puro, montanha pra cacete. Essas cadeias de montanha, mais os rios que água, condutor elétrico, sim. Mais essas torres de alta tensão que agora estão passando aqui, isso cria corredores eletromagnéticos, sim. Que esses objetos de repente seguem raios esses corredores. Globulares. Ou se favorece de alguma maneira desses corredores, porque você imagina, está tudo elétrico ali, ó. Montanha, minério, água, eletricidade circulando por cima. Isso deve criar um magnetismo. Eu falei, cara, como é que o cara foi pensar um negócio desse? Cara? E o pior é que ele tem razão, sim, cara. Essa explicação que você deu... O cara deu um palpite assim, eu falei, cara, o cara matou a charada. Mas tem muitos outros lugares assim, com o rio e... Também. Sim. E todos eles têm óbvio. Esse é o detalhe. Essa questão que você mencionou não gera eletricidade... Não, mas isso não quer dizer em relação vamos dizer assim, a quantidade de avistamento de um determinado lugar, não. Isso está relacionado a que deve ser inúmeros corredores elétricos por todo o planeta. Entendeu? Na minha palestra eu mostrava isso, mas eu nunca pensei que isso podia ser mensurado dessa maneira. E tem razão. Bom, e sobre os intraterrenos? De ser embocadura... Não, eu penso o seguinte, tudo indica, pelas informações que a gente ouve aí há 75 anos, está fazendo hoje, né? Tudo indica que tem instalações no mundo inteiro desses caras. Só que não quer dizer que eles são de lá, que eles viveram lá a vida toda. De repente pode, porque se você falar intraterreno, seriam civilizações que vivem nas dentro da Terra, e eu acho que não é bem por aí. Eu acho que são bases espalhadas pelo planeta inteiro desses caras que já estão aí há muito tempo. Alguns estão chegando agora, mas... Quem falou isso foi aquele Ricardo Gonzalez. Eu tive na palestra dele lá. Porque bom, né? Tudo que se fala de intraterreno sempre dá essa conotação. Ele chama existe de uma civilização. Ele chama de supraterreno. Mas ele falou que vai além. Ele falou, inclusive, isso, que tem povos de milhares de anos de outros planetas que se estabeleceram aqui. Sim, é isso que eu estou falando. E que sabiam do dilúvio e foram para dentro. Exatamente. Mas sabe por quê? E eles não eram densos que nem nós. Eles eram de outra matéria, né? Uma outra dimensão. Agora você tem que raciocinar. E tem aqueles que vêm de fora agora, né? De fora e se estabelecem, que tem uma portabilidade aqui. Mas tem um raciocínio sobre isso que é uma decisão natural do planeta, talvez cósmica, universal. Se você habita um determinado globo, determinada planeta, é natural que qualquer coisa que agride esse planeta, a tendência é ir para onde? Para o subterrâneo.
Isso é histórico, isso já está acontecendo. Ah, você não viu lá na Turquia? Existem inúmeros bunkers, aquelas... tudo subterrâneo. Então, já é uma tendência natural. E aí, por exemplo, no Canadá, na época do inverno, a vida vai para debaixo da terra. Porque estão shoppings, restaurantes, temperatura amena, porque em cima está menos 40. Essas fortunas bilionárias dessa turma que está destruindo o mundo, onde é que eles vão usar esse dinheiro? Devem estar fazendo um planeta aqui. Essa gente vai para a cobra do mesmo jeito que a gente. Sim, mas e para quê? Né? Tanto dinheiro, vocês não podem sair para ostentar, tomar um sorvete na esquina. Isso é a falha da humanidade. Agora, o dinheiro vai para algum lugar. O que acontece? Esse negócio da tendência de ir para o fundo da Terra, eu acho que isso explica até Marte. Sim. Marte pode ter gente vivendo lá hoje, mas que na época dos cataclismos antigos foram todo mundo para as profundezas. E o Elon Musk sabe disso. Mas eu acredito mais na questão das bases. Porque, pô, já pensou a natureza deslumbrante que a gente tem, os caras iam satisfazer em viver a vida toda no subterrâneo? Não sei. Mas isso não é só humano. Eu queria te perguntar, se ao longo desses anos, desde a época do Petit aqui na região, se tem registro dos controladores de voo. Olha lá, aqui, ó. Olha, velho, que louco. Coisa linda! Acabou de passar uma... A gente está aqui na vigília e acabou de passar uma estrela cadente aqui. A gente tem uma imagem aqui fantástica do céu, né? E a gente olhou para cima assim, tava impressionante, uma estrela cadente, né? E o céu assim hoje está bem limpo e a gente está aqui no platô da Serra da Beleza batendo um papo aqui com o pessoal que agora chegou aqui perto da gente e continuamos aqui ouvindo o bate-papo do pessoal. Seria de lá para lá, mas acho que foi na madrugada passada, porque a Lua está embaixo e ele está no sentido leste para sul. Teria que estar ali. Eu não sei se é ali, pode ser também ali. Nossa, ó, que a gente tem. Ó, tem uma, aqui, duas, três, quatro ali. Ó, agora, já que eu lembrei agora, já que a gente falou de subterrâneo, lá em casa tem um livrinho fininho. Até o Fred ontem foi dormir e falou assim... não tem nenhum livro lá em casa, tem uma biblioteca. Ele falou, vou pegar um livro aqui para ler. Eu falei, ó, tem um fininho aí do lado da tua cabeceira aí, que esse é o perfeito para tu dormir. É um livrinho fininho assim, da Eubiose, Sociedade Eubiose. Olha o que os caras dizem. Que essa região toda tem uma base gigante, que essa base tem saída para 7 cidades de toda essa região aqui. E que eles, a Eubiose considera as 7 cidades sagradas. Essa Eubiose é muito legal. Aí a única saída... uma das cidades, eu lembro algumas. As cidades são... São Lourenço, que é a própria aquela sede na Bahia brasileira da Eubiose. Itaparica. Eu tô contando quantas pessoas tem. Subiu. Faz tempo. Aí Serra do Roncador. Aí ele fala que é a própria São Lourenço, que é a sede da Eubiose, Maria da Fé, São Tomé. Itaparica. Não, qual é a outra? Não, a Uruoca, falta duas. Acho que é não sei o quê, Monte Verde, a outra não lembro qual é. Sei que são 7 ao todo. Inclusive, eu teve uma época que estava antes da pandemia. Mas ali no Roncador também. Antes da pandemia. Não, mas a gente está falando dessa grande base aqui. E eu e Júlio fomos. Essas cidades todas que eu falei são aqui. Pois é, disso eu nunca ouvi na Eubiose. Eu fiquei lá um Eu e Júlio fomos a essa cidade. É quando eu vi que eu passei. A gente entrevistou um cara na Serra do Cipó, num lugar chamado Fechados. Olha o nome do lugar. Fechado. Só tinha 48 pessoas, habitantes. Nós andamos 60 quilômetros de estrada de chão para chegar nesse lugar. Cara, não tinha restaurante, não tinha nada. Não tinha lugar para dormir, não tinha nada. Só um povoado, casa de pessoas. Aí uma senhora fez uma galinha para a gente. Aí ainda pagamos um banho, aí tomamos um banho de cachoeira pertinho. Aí ficamos lá, aí encontramos um senhorzinho, pessoal de roça,
comecei a tentar entrevistar o senhorzinho. Sabe o que ele falou? Não. Falou, moço, aqui tem fábrica de disco voador. Nossa. Aí eu falei, como é que é? Eu olhei pra cara do Gil, ele falou, eles andam em bando e é tudo igualzinho, parece fábrica. Aí, aqui a gente vê toda hora. Eu falei, cacete, cara, esse cara, no dialeto dele da roça, ele tá dizendo que ele viu uma produção em série. Nossa. Porque ele falou que os objetos... E essa gente mais simples são os mais confiáveis, todos, né? Iguais. Aí eu achei engraçado que ele falou, aqui tem fábrica de disco voador. Eu falei, caramba. Puta... Então, quer dizer... Que mistério. Ah, não, aí é que entra... Mistério. Aí é que entra o seguinte... Hein, ô Mirante? Aí entra o seguinte raciocínio. Será que essa incidência da Serra da Beleza é da Serra da Beleza? Será que ele não está pegando carona nessa grande base, nessa grande incidência dessas cidades todas que chegam até aqui? É uma boa pergunta para ser raciocinada. Entendeu? Ah, mas o território, o céu é um território livre, né? Você não tem demarcação. Então, desde que você consiga alcançar com a olho nu... Então, por isso que eu estou falando. Talvez seja a história seja lá e eles alcançam e cheguem até aqui. É, mas a impressão que me dá, porque... dos relatos que eu sou aqui na Serra da Beleza, do trabalho do Arthur e dos outros aqui da região, é que a impressão que dá, a maneira como os testemunhos são passados, é que o negócio não vem de cima. Não, a grande maioria é na região, você tem toda a razão. Mas a gente já viu aqui muita coisa vindo de cima. Eu colocaria numa proporção assim de 40 para 60. 40% vem de cima e 60% é da região. Mas o fenômeno mais forte, esse que eu queria que vocês todos vissem e vocês iam sair daqui deslumbrados. Porque esse fenômeno, quando ele é da região, ele vem não sei de onde, ele desce ali do vale, sobe do vale, ele é fantástico, é esquisitíssimo, é um verdadeiro espetáculo, entendeu? Como se eu estivesse assistindo. Tem várias características. Por exemplo, as crianças relataram, as crianças, 4 crianças de 8 a 13 anos, viram, e o Marcão estava comigo. A gente entrevistou as crianças. A gente chegou na hora, eles tinham acabado de ver. Eles estavam em êxtase, estava o frio do cão, a gente todo agasalhado, as crianças tudo de manguinha. Nossa! Eles não estavam nem com frio de tão excitado que eles estavam. Aí foi engraçado que eu vinha chegando, eu, o Marcão, o Daniele. Aí a gente vinha chegando, o garoto chegou e falou assim, moço, só acredita em disco voador? Eu falei, cara, eu sou caçador de alienígenas. Aí ele olhou para mim, que coincidência, a gente acabou de ver um disco voador, que coincidência. Aí quando eles viram que a gente era todo fólogo, eles ficaram deslumbrados. Eles ficaram até 3 horas da manhã conversando com a gente. O emocional deles estava super mexido. Isso era por volta de meia-noite. Eu falei, aqui nasceu 4 fólogos. Aí sabe o que eles viram? Eles foram unânimes. A gente entrevistou um por um e depois tudo junto. Eles viram um traço de luz dourada que rasgou, como se fosse um raio horizontal para lá. Aí de lá, uma luz muito forte, amarela, em forma de cone. E falou que dentro desse cone ali do meio do vale subindo um objeto, disco, e aí colocaram um disco todo dourado também. Era tudo dourado. Tudo dourado. Ele falou que o risco para lá era dourado, a luz que abriu era dourada e o objeto era dourado. Alguma linha lei aqui? Eu acredito que sim. Eu ainda não consegui achar a fonte para confirmar isso, mas já acredito que sim. De acordo com sua experiência, cara. Você acha que essas aparições, os acontecimentos aí, eles independem de ter alguém vendo ou não, eles estão ali acontecendo. Ou não, eu estou perguntando, talvez minha pergunta faça mais sentido. Isso. Talvez. Estou gravando. Talvez minha pergunta faça mais sentido se eu te explicar o seguinte. Mas... Se por acaso eles estão vivendo a vida deles para lá e não se preocupam se tem alguém vendo ou não, ok, eles vão sair com luz para lá e tanto faz. Agora, se eles souberem que tem alguém vendo, ou eles vão fazer de propósito, ou eles podem ir se esconder.
entendeu? É. Independe de ter alguém vendo, será? O que você acha? Isso aí. As câmeras vão provar, né? Ó, isso desde o passado, desde quando tem câmera? Não, as câmeras que foram ligadas a ele e o Arnaldo, elas, né, podem mostrar. Ah, não, você tá falando 24 horas. Eu tô falando de uma questão mas mundial. Dizer, então, eu tô dizendo os eventos em si. Mas você tá mencionando aqui no local. Né? Mas isso que você está falando é. Por exemplo, já aconteceu da gente achar isso que você mencionou. Achar que talvez eles estejam ali e a gente pegou eles de surpresa. Isso. Entendeu? A gente viu os caras... Aliás, eu acho que isso é a situação mais perigosa. Quando você estão lá fazendo alguma, né, coisa e você chega e surpreende. Ou joga alguma luz neles, né? É, não, é perigosa no sentido seguinte. Existe uma história antiga que é uma boa história, mas ela não pode ser provada. O que é dito é o seguinte. Esses caras, eles trabalham em grupos. Então tem grupo para todo tipo de trabalho que eles fazem. Então tem um grupo que só trabalha nos oceanos. Tem um outro grupo que só trabalha nas matas, nos vegetais. Tem outro grupo que só trabalha com a geologia, cavernas para dentro, essas que vulcões, terremoto. São equipes em missões. São equipes em e tem grupos que só trabalham com seres humanos. Isso deve explicar o formato das naves, né? Que são esses que abduzem. A região, né, que você falou que a nave aqui, entendeu? De beisebol. Então, o que é dito? Os caras que trabalham com os seres humanos, eles estão preparados para te proteger, para aquela tecnologia da nave não te causar nenhum dano na saúde. Tem lógica. Os caras que estão fazendo o trabalho deles, eles não têm esse... Quer dizer, isso eu estou especulando, claro, mas a informação que vem é que eles não têm essa preocupação. Eles estão lá fazendo o trabalho deles. Se você se aproximar, você pode sofrer as consequências da tecnologia deles, sim, que são graves para a nossa saúde, eles estão preparados. E eles não vão poder fazer nada. É, até em cima do que você está falando, aí, e que a gente conversou lá no programa, que vocês falaram da luz que vocês viram, e depois vocês ficaram com ardência e até com secreção nos olhos, sim, né? Imagina se a gente estivesse pertinho. Sabe quanto de distância nós estamos? Nos primeiros anos a gente não mediu, achava que a gente estava mais ou menos 1 quilômetro. Há poucos 3 anos atrás a gente mediu com um drone daqui. A gente estava aqui olhando para lá. O fato foi ali. E a gente aqui. Olha essa distância aqui. Era como se estivesse olhando para uma solda. É, sabe quanto é daqui até lá? No preciso, 1.660 metros. Olha só. Como é que a gente teve conjuntivite? Sim. Com 1.660 metros. Porra, um troço absurdo de você pensar um negócio assim. A câmera queimou, né? E ainda queimou a câmera. Nossa! Entendeu? Então, conta aquele caso, Arthur, que a gente estava pesquisando. Como assim? Não, porque você mede a distância das estrelas pelo doppler da emissão dela. Não, a gente fez com um drone daqui. O drone foi até lá no local preciso, aí mediu e tal. Você, por exemplo, você vê aquela estrela ali, ela está ali, quer dizer, não, vai mais, não está mais dali. É. Aí você vê pela emissão... reflexo que está viajando. Pela emissão do doppler, da frequência da luz, você sabe se ela está próxima ou está longe. Eu acho que precisa um pouquinho mais de tecnologia. É, se tivesse tecnologia para isso. Para medir isso aí, porque senão fica difícil, você sabe se ela está agora... a 1.600 ou 2 milhões de distância, não sei. Agora não, mas a gente viu ali, estavam ali, era 60 metros de diâmetro de luz e parecia uma solda gigante. Você imagina uma solda de 60 metros, uma coisa gigante. Até porque tem um plano de fundo para se basear, né? Sim, porque você falou, 2 quilômetros tem montanhas. E ele, o Fred, o pessoal do De Carona, tentou reproduzir esse efeito no seriado que eles mostraram, contando a história. Não chegou nem perto. Aquilo que eles mostram lá, tudo bem, deu para ilustrar a história que está sendo contada. Mas em termos de efeito mesmo, do que a gente viu, não chegou nem perto. Eu nunca tinha visto uma luz. Mas, cara, faz sentido. E tem os senhorzinhos da roça aqui que eles dão uma palavra perfeita. Sabe o que eles falam que é? Eles falam que é uma luz vibrativa. O senhor Miguel, ele fala, é uma luz vibrativa. Aqui tem caso de abdução? Hã? Tem caso de abdução não, aqui? Aqui não tem caso de abdução. Se só for.
interessante para estabelecer o tipo de trabalho que é feito. Impressionante aquela pesquisa que a gente fez. É o mais chocante. Porra, menina, cara, eu tinha falou que ia chamar vacilar, ela, tinha que trazer ela aqui, ela tinha que estar com a gente aqui. Mas amanhã eu acho que ela vai estar, vou ligar para ela. É. Sabe por quê? É o seguinte, o caso aconteceu com o casal, a sogra, a vizinha e a criança. No carro, subindo ali o ladeirão. Só que o cara me fez jurar que eu não ia mostrar isso em público. Ele e aí eu gravei e consegui arrancar 50 minutos ele me contando tudo. Conseguiu isso depois? Não, antes já estava gravado. Eu gravei no primeiro dia, ele se arrependeu imediatamente, mas já era, já estava gravado. Então tem esse material. Tenho, e assim, mas eu prometi, eu nunca mostrei. Aí você pode falar. Não, isso. Mas eu prometi que eu mostraria só em ambiente fechado. Aí teve um evento que eu fiz aqui, mostrei, e não é que tinha um prego no, na plateia que conhecia o cara? E o prego foi lá zoar o cara. Aí o cara veio. Eu não conheço, pode falar aí que eu não conheço. Aí o cara veio falar comigo. Mas agora. Não, mas agora o fofoca. Pode falar fofoca. Isso é o fofoca. Agora isso aconteceu? A mulher se separou, a mulher chegou e falou: agora eu conto. Eu não sei se ela quer se vingar do marido ou se é que ela quer contar mesmo. Mas afinal, qual é o conto? Qual que é? Não, o cara vinha subindo no carro ali, o ladeirão. Ali é um ladeirão. Aquela primeira luz é a primeira curva do ladeirão. Subindo. O cara contou chorando. E não, e a depoimento dele, ele treme. Esse depoimento que eu gravei. Aí o cara subindo a ladeira, ele falou que olhou. O que eu acho legal nesse depoimento é que, primeiro, o cara é cético, evangélico. Mas é sempre assim. E é um cara de formação acadêmica. O cara é agrônomo, não sei o quê, trabalha para as prefeituras. Sindicato e tal. Então o cara é o perfil perfeito, sabe por quê? Ele falou que vinha subindo ali, viu uma luz prateada, estroboscópica, tão forte. Ele olhou, ele falou que no primeiro momento achou que era uma máquina. Que estava trabalhando ali, alguém estava trabalhando. Mas ele falou que devido à intensidade da luz e não tinha nenhum barulho, ele pôde achar que aquilo não era uma máquina, não era uma coisa convencional. Aí ele falou que rodou mais uns poucos metros, na frente dele, aí entra a história do objeto bola de futebol americana, um objeto de 15 metros do tamanho de um ônibus em forma de futebol americano, com janelinhas, jogando um cone de luz amarela para baixo. Ele falou que tudo parou, como se fosse uma fotografia, mas é assim mesmo, a sensação que você tem, que parou o tempo, parou o mundo. Aí ele falou que tudo parou, ele falou que não sabia se o carro estava andando, se não estava. Ele falou que só aquele objeto enorme na frente dele, a 150 metros de distância, daqui para ali. É para traumatizar. Ah, o cara mas aí tem a história do filho, o que aconteceu. Aí ele foi e ficou, aí ele me dá os detalhes. Ele falou que tinha uma luz tênue, mais tênue, de vinha de dentro, pelas que dava a impressão de serem janelinhas. Aquele cone, ele falou que chamou a atenção que o mato não mexia, não tinha nenhum vento, e ali é um lugar que venta aberto. Ah, o detalhe, essa que eu acho fascinante, as expressões que ele usa. Quando ele falou da primeira luz que ele viu ali, que era fortíssima, eu falei assim, como é que era essa luz? Ele chegou e falou assim, desproporcional a tudo que eu já vi na minha vida. Eu achei isso de uma riqueza, ele falar, desproporcional a tudo que eu já vi na minha vida. Aí depois eu fui cutucando ele, sabe o que ele falou? Ele falou, isso me chamou a atenção, como é que um troço daquele tamanho se locomove com tanta facilidade, um troço tão pesado, ele falou, não vi nenhum escapamento, nenhuma... Quer dizer, ele estava procurando um cano de descarga. Ele continua evangélico. Ele falou, como é que um troço daquele manobra, com aquele... porque eu perguntei para ele, como é que ele foi embora? Ele falou que o troço andou um pouco para cima da serra ali, zigue-zagueou e vazou para dentro do vale, e ele só viu aquele monte de luz colorida indo embora. E ele dentro do carro com o filho, então ele sogra. Viu uma densidade, um objeto denso. Viu? Com janela. Não, e o pior, essa é a versão dele. A mulher dele agora que está querendo falar, eu arranquei um pouco dela, ela, pelo que ela falou, era coisa de contato de cimento de ratos.
Era um porque troço coloridão, é tipo gigante. Aí aconteceu, né? O gurizinho fluida. Teve um câncer. O guri teve uma doença grave e eles ficaram achando. Ele relaciona foi isso. Foi por conta do trauma, porque o garoto ficou traumatizado, não queria mais passar na serra. Chorava. Quantos anos, menino? Ele tinha na época 11, agora ele tá com 16, 17, um negócio desse. Já é um rapaz. Mas a luz era direcionada a eles que estavam no carro? Ou era para outro? Eu quero o objeto na frente deles ali, eles assistindo a luz jogando para baixo, amarela. A nave toda em volta numa luz amarela. Mas eles passaram na hora errada, talvez. Mas eu achei fantástico os detalhes, você ouvindo o depoimento dele. Os detalhes do depoimento dele. Fascinante. O que me deu dúvida é referente. Eu achei mais legal isso. Que ele falou, isso que me chamou a atenção. E eles se deixaram mostrar, né? Como porque... um troço daquele tamanho se locomove com tamanha facilidade, sem nenhum barulho. Essa dúvida dele, você chegou a entrar você chegou a entrar em detalhes sobre a questão da religiosidade dele? Pra saber não, se isso mudou alguma coisa. Não, nem perguntei. Você falou que ele não queria falar sobre... Não, mas ele não dá essa abertura, não. É uma pessoa muito, muito fria, assim, muito objetiva. Falou, pô, você me prometeu que não ia mostrar. Eu falei, pô, cara, eu vou adivinhar. Eu tô cumprindo a minha palavra. Eu mostrei no ambiente fechado. Aí, eu vou adivinhar que tinha um prego lá que te conhecia, cara. Ainda foi te zoar. Fingi de um ufólogo que pô, vive buscando um levei, negócio desse. Eu não levei. Falar pra ninguém é demais. Não, né? Mas a gente respeita, mas até certo ponto. Agora, eles ofereceram dinheiro pra ele aparecer, pra ele participar do seriado, ele não quis. Não, ele não me deixou nem gravar uma pré-entrevista. O cara não... Tipo assim, tá, eu vou contar a história pra ti, mas sem eu não gravar. Quero que ninguém saiba, sabe? É. É. Brincadeira, troço. Não, essa história é fascinante. É. Essa é uma das melhores histórias aqui da região. Que mistério, né? Agora o que eu gosto é... Ah, vai falando sobre... A tua pergunta sobre o negócio da abdução, tem um casal aí apresentado aí nos congressinhos aí por um grupo antigo daqui da Serra, para não ter que citar nome, que eles dizem que são abduzidos. É uma veinha e um veinho. Eles contaram a história, eu assisti a história toda, não acreditei em uma vírgula. Então, entendeu? Que são ou que foram? Não, é que foram aqui na Serra, abduzidos aqui. É. Tem todo o contexto, aí a Gilda Moura deu palpite, aí neguinho acreditando pra caramba. Eu falei, cara, o nego tá ficando louco. Aí eu olhei assim e falei, esses velhos nunca foram na Serra da Beleza, pelo amor de Deus. O cara veio aqui uma vez ou duas e já inventou uma história mirabolante. Entendeu? Não estou assim pré-julgando, mas pelo que eu vi, não tinha nada de consistente que aquilo pudesse ter a menor chance de ser errado, de ser real. Mas sabe por quê também? Tinha um componente assim, muito, muito messiânico, muito angelical. Entendeu? Tipo assim, os seres que foram contactados, os seres brancos, não sei o que. Eu falei, pelo amor de Deus, cara, isso aí é clichê brabo. Entendeu? Porque eu sou espírito de porco mesmo, só não faço isso em público. E tem que ser. Mas eu tomo conta. Tomo conta. Ser. Quando o cara não convence, não convence, não adianta. Hoje em dia, não tem nem negócio de leitura de gestual, nem nada, não. Hoje em dia, quando você ouve, o som da verdade é um. O som da historinha é outro. Eu vou dizer, isso é o que eu falo, isso é intuição, intuição. Talvez o que uma a gente coisa ganha que você pesca aqui, também sem querer, você não tem essa propriedade. Olha, eu fui lá no Padre Pio, lá em Botafogo, eu fui numa palestra de uma pessoa que estava vendendo livro, lançamento, aí tá, fui lá, paguei o livro, aí paguei para ouvir ele falar do livro. Aí comprei o livro. Três vezes eu tentei ler esse livro, não consigo passar do segundo capítulo. Não vai. Por quê? Não consigo. Eu chego no final do segundo capítulo e falo, mas o que que eu li? Aí eu volto. Tá entendendo nada. Aí eu só lembro que ele falou que ele é guardião. Aí eu volto. Aí depois eu volto de novo. Você não vai, não consigo. Mas o que você falou é interessante. Sobre olha, o fato eu já li Blavatsky. Peraí. Outra cadente. É, mas ali embaixo, colado na mata ali, aquilo é um avião? Eu acho que é. Quer ver? Dá uma olhada. Tá pescando um avião. A princípio parecia um avião, mas eu fiquei meio na dúvida. Que
É na hora que você olhou, caiu uma estrela cadente, passou de novo. É, eu vi uma estrela cadente. Tem alguma coisa ali, eu não sei se está andando, se é avião. Não, tá piscando. De repente é um avião que vem numa posição que parece que ele tá parado. Engraçado você ter falado sobre relato, é que você falar sobre relato, saber quando é verdade, quando não é, se ouve, se sente, é que o que me veio na cabeça é o seguinte: se você for atropelado, quebrar uma perna, e meses, anos depois você for contar sobre aquele fato, você consegue sentir meio que a sensação novamente. É caso. Avião, né? Eu imagino um cara que foi abduzido, ele não consegue contar naturalmente, como se fosse uma historinha. Não, deve ser uma... Podcast Brasil UFO.